ocasionado por mim mesmo. Não tinha esperança nem vigor para tempo, só olhando pra trás, tudo parecia estar no fim. Minha alma gritava, meu coração chorava, não tinha paz no meu interior. As pessoas não notavam, tudo parecia bem, mas por dentro só Deus sabe o que eu passei. As correntes eu não pude suportar, forças já não tinha pra lutar, minha alma já cansada de gritar, Jesus Cristo chegou e trouxe luz para o meu caminhar. As correntes eu não pude suportar, forças já não tinha pra lutar, minha alma já cansada de gritar, Jesus Cristo chegou, Jesus Cristo chegou.